Colete todos os pedidos. Doces descrados podem ser verticais ou horizontais, dependendo da dimensão da combinação que você faça. Você me removeu toda a cobertura para passar de gelo. Era nosso, era o jogo. Esse joguinho era fodendo, era fodendo. Biba bora de ideia, da duro dele do da eridóia. É os moleque do Roblox. Vai passar mal. Meu apelido vai ser... Eu vejo meu apelido até na frente. É linha de guri 27,90. Mano, é moleque logo na estádio emulador. Como você tá? Jogando os paus no PC, pegando vários paus, paus pequenos, paus grandes, paus pequenos, paus grandes e do médio e gigante, grossante e delirante. Isso tudo, ó. Bebo cerveja. Energético para chegar no exercício, come e não faça nada. Ou guarde, emagreça, crie músculo, faça tudo, você puder tudo. Você tio, galerinha no YouTube. Vai passar mão. Meu Deus, é meio estranho. E aí, Destroyer? Senta, senta, sentadão. Não é fácil não, mas esse aqui é o vídeo, galerinha.